jogar mais para as batidas. Move! Estou olhando sempre aqui em segundo de tudo. Grenade out! Grenade out! Sai. Ei, ei, é muito bem. Estão! Oh, olha para nós aqui, olha para nós, olha! Estão é mais, tá? Sei? Bomb has been planted. Capia aqui, capia aqui, capia aqui, não é? Pois, last.